Discussão e votação em segundo turno do projeto de lei 718 de 2019, de autoria do deputado Jorge Viana, que dispõe sobre o programa de estágio nas unidades de saúde da Secretaria de Estado de Saúde do Distrito Federal, Bolsa Estágio, para alunos de cursos de formação profissional para as áreas de saúde. Aprovado em primeiro turno, coloca em discussão o projeto de lei 718 de 2019 em segundo turno, e não havendo quem queira discutir, em votação, votação simbólica, os deputados que forem favoráveis permaneçam como estão e os contrários se manifestem. O projeto está aprovado em segundo turno com a presença de 16 senhoras e senhores parlamentares. Deputado Jorge Viana. Presidente, eu fico assim até meio... Está emocionado, deputado Jorge. É porque nós que somos profissionais de saúde, o deputado Arlete sabe muito bem, o momento do estágio é o momento mais delicado, porque muitos de nós têm que sair, às vezes, do emprego, porque o estágio ele requer um tempo maior, uma concentração maior, e que nós uma atenção maior ao que nós estamos fazendo. Então, várias pessoas, né, vários acadêmicos ou alunos, eles não têm condições financeiras para se manter no estágio. E o estágio é o momento mais caro de todo o curso. As roupas brancas são caras, os materiais de bolso que nós chamamos, né, que é o estetoscópio, enfim, tudo que nós precisamos para fazer o atendimento é sempre mais caro. E eu me vi isso, eu fiquei assim, porque realmente, quando eu fiz estágio na minha época, foi muito difícil, eu saía do emprego correndo, tive um chefe muito bacana que me liberou, então eu saía correndo sem almoçar para fazer estágio. Então eu chegava lá, se não fossem meus colegas do estágio para poder, sempre fazendo a vaquinha para poder fazer aquele lanche, com certeza eu ia ter muita dificuldade. Então, ter um subsídio do Estado para que essas pessoas possam desempenhar essa função, porque o estagiário, na verdade, e muitas vezes, ele se torna até um trabalhador ali no hospital. Então, ele acaba ajudando muito o Estado, né, ajuda a população, ajuda o paciente. Época do estágio é a época que o paciente mais está bem, está melhor assistido, porque tem várias pessoas ali querendo aprender e tudo, acaba dando atenção maior a eles. Então, eu vejo que o estagiário é uma peça fundamental no serviço de saúde. Então, eu acredito que esse projeto ele vem contemplar, ele vem ajudar, principalmente aquelas pessoas que não têm condições financeiras. Então, eu fico feliz, agradeço todos os parlamentares, agradeço todos vocês por terem aprovado esse projeto. Espero que o governador sancione e dê, né, de verdade aí esse apoio a essas pessoas que estão ajudando no serviço público, né, de saúde. Então, muito obrigado a todos, fico muito feliz e é isso aí.